pessoal, aqui estamos para acompanhar a estreia destas equipes do campeonato. Muita ansiedade para ver a bola rolando, depois daquela pausa que deixa os torcedores ansiosos para ver seus times em campo. O clima aqui no estádio é de muita festa e a expectativa da torcida é de ver um jogão. Nas entrevistas nos dias antes da partida, os jogadores disseram estar com fome e sede de gol. Que seja assim, para a alegria de quem curte um futebol bem jogado. Este é o velho Maracanã, até hoje o principal estádio aqui do Rio de Janeiro. Começa a luta por uma das vagas na fase eliminatória. Quem vencer hoje dá um grande passo. Merece o meu respeito e muitas vezes também a minha admiração. Não tem que só ficar especulando quem vai, quem pensa por aqui, pensa por lá. Tem que sair pro jogo, não pode escolher adversário não. Tem que ir para as cabeças. Isla. Diego. Isla. Diego. Meteu a bola ali na ponta. Tentou o drible, mas foi desarmado. Perderam muito tempo para definir a jogada. Gerson, William Arão, Isla, Diego, inverteu o lado da jogada, De Arrascaeta, o zagueiro chegou para afastar o perigo, Diego. E ele consegue o desarme. William Arão. Luiz. O Flamengo não consegue ficar com a bola. O que está acontecendo? Ele demonstrou muita disposição, saindo do ataque para auxiliar na defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. De Arrascaeta. A posição é boa. Olha a batida. Isla. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? A Milton é básica, jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Muda, muda! Partiu com a bola em direção ao gol. Mexes. Recebeu em boa. Vem a batida! Defendeu o goleiro. Um grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. E
Everton Ribeiro vai tentar uma jogada curta por ali. Chegou na hora certa. Diego. Mexes. Vai fazer gol! Saiu o primeiro zero do placar. Eu sei, e meus companheiros de time sabiam ainda mais, que é difícil ser goleiro. E mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda. Muito menos eu. Pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Oh, parece que é aquele modo treino. Os caras não estão nem aí com nada. Não sabem nem o que é bola, nem que esporte que é, nem que game é esse. Já passamos dos 15 minutos. Diego. Isla. Diego. Everton Ribeiro. Gerson. Terrascaeta bateu o escanteio curto demais. Isla cruza. Mexes! E é gol! Porteira aberta, está saindo um gol atrás do outro. Subiu bonito e cabeceou com os olhos abertos. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Marcou o segundo gol dele hoje. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Vai tentar chegar da linha de fundo. E ele perdeu o domínio da bola. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Solta a bola, cara. Facilita o jogo. Ficou mais fácil para a defesa adversária. Levanta a cabeça! Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Vai tentar chegar à linha de fundo.
driblou. Boa jogada. Está em boa posição. Arrancou pela esquerda. Olha a marcação. Recebeu o passe. Lançamento longo para o ataque. Mandou a bola para o ataque. Cobertura. É falta nele. Luiz. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vem o passe. Ele tem espaço para a jogada. Arrascaeta! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Esse é um bom exemplo de como a defesa pode ser o melhor ataque. Roubou a bola do adversário e foi para cima. Desarmou o adversário e saiu com ela. William Arão. Trinta minutos de jogo. Chegou na marcação e recuperou a bola. A posição é boa. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Tentou o passe. Ele mandou a bola para frente. A metida de bola. Bexes conduziu a bola em direção ao gol. Carrinho perigoso na área. Fez o lançamento para frente. Diego. Everton Ribeiro. Everton Ribeiro defendeu o homem à parede. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Abriu pela esquerda. Lá vem ele pela esquerda. A batida. Fez o simples e afastou o perigo. Recebeu a bola. Mexes. Chegou junto, roubou a bola. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Isla estava bem colocado, cortou a bola. Everton Ribeiro. Diego. Cobertura. Luiz. Terrascaeta. Terrascaeta. Tentou a metida de bola. Everton Ribeiro. Mais uma chance. Gol! Mais um! Que goleada! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. A
bola sobrou e ele marcou. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para o abraço. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Um gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Agora no placar, 3 a 0. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Jogou na frente para ver o que dá. A metida de bola pela direita. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. O juiz acabou de dar o último aviso. Não vai mais tolerar qualquer entrada dura. Amigão, as pernas do adversário são amiguinhas, tá? Não é pra... É, ele chegou cometendo a falta. Será que ele vai levar cartão? Não, não. O juiz prefere não mostrar o amarelo. Procurou alguém ali na frente. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Vamos para os 45 minutos finais. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Tô tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? É melhor não querer entender, não. Não tem o menor cabimento. E a defesa afasta o perigo. Chega! Lançamento por entre a defesa. O lance está parado, marcado impedimento. Mandou a bola para frente. A defesa cortou mais uma vez. William Arão. Luiz. Rápido! Ei! Chega! Marca! Bola!
bola enfiada pelo meio da defesa. Deixou o marcador da saudade. Chutou. Nenhuma dificuldade para o goleiro. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. No começo parecia uma boa jogada, mas acabou não acontecendo. E a bola chegou nele. Eles já recuperaram a bola de novo. Partiu com a bola. Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. Everton Ribeiro. Chegou bem, recuperou a bola. Everton Ribeiro. A batida! Isso aí é falta e o juiz confirma. Opa, amarelou pra ele. Será que ele não percebeu que não adianta reclamar? Chutou para longe para arrumar a casa. Saiu a bola. Jogou a bola lá pra frente. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu em condições de avançar. Bola pra dentro da área. Partiu pela esquerda. Diego. Inverteu o jogo lá pro outro lado. Perdendo por 2 gols, não tem outro jeito, Milton. Tem que ir pra cima, tentar, arriscar, abusar. Se vai conseguir é uma outra história, mas tem que pelo menos tentar. Controlaram a bola por um bom tempo, mas sem conseguir a finalização. Diego. Mexes. A posição é boa. Olha só, vem a batida. Arrasa a cabeçada. Defesaça! Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Aliás, pensando bem, não quero ver não. Cobraram um escanteio curto demais. Everton Ribeiro cruzou. A bola saiu e é só tiro de meta.
Everton Ribeiro. Luiz. Gerson. Metida de bola ali para o companheiro. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Isla. Diego. Fez a inversão do jogo. Ele vai bater o lateral. Diego. Everton Ribeiro. Mandou a bomba. Péssima finalização. Perdeu a oportunidade. Tava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Como é que perde um gol desse? E o time perde a bola no ataque. Chegou pesado e fez falta. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Decidiu jogar pela ponta. Cruzamento para a segunda trave. E ele tenta afastar o perigo. Partiu pra frente, pela ponta esquerda. Arrancou pela direita. Metida de bola por cima. Isla, meteu a bola pra frente. Everton Ribeiro, recebeu o passe. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. De Arrascaeta. Luiz. Ele continua com a bola apesar da marcação. Fernandes roubou a bola na hora certa. Imagina só se ele fura essa bola. Concentração, não pode perder. Chega. Tava bem ali, tomou a bola. A defesa tira o perigo dali. Lá vai ela pela lateral. E ele aparece para o corte. De Arrascaeta. Everton Ribeiro. Ajuda lá. Meteu um bico nela, lá para frente.
Mexes está livre na ponta. Enganou a defesa. Luiz mandou para o meio da confusão. Piper Gentinova entrando em campo. É uma boa hora assim para mexer no time que tá ganhando. Às vezes acontece isso, um time que tá ganhando você pode mexer também para botar um sangue novo, gente mais descansada. Gerson, Isla. Pedro vai marcar, chutou, gol! Mais um gol para levar a torcida ao delírio. Lance para revermos muitas vezes, foi um golaço. Que fase, só ele já fez 4. Chegou a hora da substituição. Substituição. É um massacre em campo. Arremesso lateral. Lançamento por entre a defesa. Olha lá, vem vindo para o meio da área. E a defesa afasta o perigo. Abriu ali pela direita. Esse é um time que sabe o que fazer com a bola e também sem ela. Tem muita inteligência para não deixar o adversário jogar. O time conseguiu o contra-ataque. Fernandes. Vai tentar a batida! E acaba arrumando a casa ali atrás. Olha a batida! Vai sair o chute! Luiz. William Arão. Estamos nos 5 minutos finais. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Partiu pela direita. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Diego. A metida de bola pra frente. Chegou na marcação e recuperou a bola. Fez falta, sim. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar.
ele chegou por ali para limpar o lance. O juiz acaba apitando uma falta. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos. Isla, Everton Ribeiro, tomou a bola na hora certa. Ele prefere recuar a bola. Fernandes. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. É só olhar para a carinha dos jogadores aí, ó. Eles saem abatidos depois desta derrota logo no começo. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? É, o time não começou bem, perdeu, mas ainda tem tempo para corrigir isso e tentar a classificação. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Muito obrigado, Milton. Até a próxima transmissão.